Eu comecei porque eu quero perder peso, quero aumentar a resistência também e porque eu acho que é bom, né, para trabalhar assim os músculos e tal. Ó, viu? Eu vou até a metade só, ele vai até o final. Vai devagarzinho. Sério? Então já respira, respira aí. Aê, vamos lá? Rajime, valendo! Estica a perna, segura na cintura. Isso, sem parar. Isso. Estica, pega na cintura e volta de novo. Perdi bastante peso, né? Eu tenho mais agilidade, né? Pretende continuar? Pretendo. No dia a dia era só serviço para casa, né? Final de semana também não fazia nada. E agora eu acho que comecei a transpirar mais, né? Acho que criar, né, mais condição física, né? Para praticar esporte. Tô mais gangue, né? Mais, mais ativa. Aí eu pretendo continuar, né? Tem que ser. Tá bom, obrigado.